Brasileiros protestam na Inglaterra pedindo a expulsão de PC Farias. A CPI da corrupção faz uma devassa nos arquivos do ex-assessor do Senado que denunciou tudo. Morre em São Paulo o Dr. Zerbini, pioneiro dos transplantes de coração no Brasil. Senna larga na primeira fila no Grande Prêmio do Japão ao lado de Alain Prost. Campeonato Brasileiro, Palmeiras derrota o Vasco no Maracanã, 1 a 0. Veja no Jornal Nacional.